Fala papai. Não. Fala papai. Não. Fala assim, papai. Não. Fala assim, papai. Mamá primeiro. Fala assim, eu tô com o papai. Não, mamá primeiro. Eu tô primeiro. Com o papai. Eu tô com o papai. Deixa mamá primeiro, né? Não, princesa. Fala assim, eu tô com o papai. Não. Eu tô com o papai. Não,
Ya, mamá, ¿ves? No.